De serviço 24/2017, 22 de dezembro de 2017, promoção, determina e mando publicar, com data de 8 de dezembro, ingressou na carreira de bombeiro voluntário com a categoria de bombeiro terceira, Tiago Emanuel Martins Rodrigues, para a imposição das divisas, peço à 43 para chegar cá. Para a atribuição das divisas, solicito ao seu adjunto.
Bombeiro de terceira classe, 30, 50, 103, Maria José Loureiro Pereira. Bombeiro de terceira classe, número 211-410, Rui André Martins de Faria. Bombeiro de terceira classe, número 211-410, Vítor Manuel Torres de Mato. Vamos tomar os
cobre a terra, e excluindo-me os povos. Mas sobre ti levanta-se o Senhor, e a sua glória tem domínio. As nações caminharão à tua luz, e os reis ao esplendor da tua obra. Olha ao redor e vê. Todos se reúnem e vêm ao teu encontro. Os teus filhos vão chegar longe, e as tuas filhas são trazidas nos braços. Quando vives, ficarás radiante, palpitará e dilatar-se-á o teu coração. Palavra da salvação. Em janeiro de 1891, dava-se o passo determinante para a fundação da Associação Humanitária de Bombeiros Voluntários, com o fim efetivo de criar um corpo de bombeiros. Daí até hoje, transcorridos estes mais de 127 anos, porque já há algumas horas antes a população e os interessados já tinham dedicado este assunto, até hoje, dizia, muitos foram aqueles que vieram a este local, a este santo lugar, orar por todos aqueles que, tendo dado algum contributo aos bombeiros, fosse ele qual fosse, se fosse qual fosse a natureza dessa oferta em serviço para os bombeiros, daqueles que foram bombeiros,
dos que foram associados, dos que foram beneméritos e que justificam esta nossa estada aqui. Vamos agora homenageá-los depositando ramos de flores com a nossa saudade nos locais apropriados para o efeito. Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Espaldende no âmbito das suas comemorações do 127º aniversário. Há aqui uma componente de solidariedade que torna coeso este corpo e, em termos de representatividade, uma estrutura com uma operacionalidade bem definida, a necessidade de atualizar material e estruturalmente aquilo que é a sede onde dispõe, alberga, quer guardar, proteger o ninho da virtude solidária que nos torna coesos, unidos e, sobretudo, capazes, prontos e eficientes. Durante todo o resto de comemorações que vão estar a ocorrer ao longo deste dia. Portanto, agradeço mais uma vez e da parte da Câmara Municipal um bem-aja aos bombeiros voluntários de Espaldende. Muito obrigada e muitos parabéns. Pronto! 52! Pronto! Resposta a todas as responsabilidades que sobre mim caem no que concerne à saudação inicial que o Presidente da Associação, em festa, dá aos presentes nesta sessão solene. Quero uma presença que naturalmente enaltece e prestigia esta sessão, quer também das ajudas que de alguma forma fazem chegar o momento de apresentar. E dando conta disto, dou também conta daquilo que para nós constitui, para além dos
de prendas noutros sítios e dentro dos nossos corações a prenda essencial da vossa presença e a vossa amizade. Era quase o dobro daquilo que temos hoje. Vários problemas se colocaram desde essa altura até agora. Por um lado, a obrigatoriedade do cumprimento do serviço operacional e de instrução, que obrigou alguns elementos a caírem no quadro zero. Transporte não urgente. Doentes foram revelados 3.441 transportes, mais 26% do ano anterior. Em centros urbanos, foram revelados 40 serviços, mais 52% do ano anterior. Incêndios florestais foram efetuados 38 serviços em 2017, mais 75% do que no ano anterior na nossa área de atuação própria, correspondendo apenas à atividade de lazer, foram efetuados 38 serviços, menos 52% do ano anterior. Colaborámos na implementação das medidas de autoproteção em diversos estabelecimentos. Dois, o reconhecimento pelo dever cumprido. Segundo, a todos quantos contribuíram para dar cumprimento ao quadro anual de instrução, quer com instrumentos, quer sobretudo, contribuindo para a dignificação e crescimento dos corpos bombeiros, propus e foi aceite que ao bombeiro Joaquim Duarte Fernandes Gonçalves Santos fosse concedida a medalha de serviços distintos, grau 1, da Liga dos Bombeiros Portugueses, porque entendi que estavam reunidas todas as condições previstas no regulamento de instituições honoríficas da Liga dos Bombeiros Portugueses. Como costumo dizer, ser bombeiro é para quem quer e para quem pode. Há quem queira e não possa, há quem possa e não queira, há quem nem queira nem possa. Joaquim Zão, quisesse ser bombeiro e tivesse um engenho de arranjar tempo disponível para poder ser. Funções como Inspetor-Geral do Junto de Bombeiros,
de 14 de agosto de 1995 a 14 de fevereiro de 2001, como inspetor distrital de Bombeiros de Braga, de 15 de fevereiro de 2001 a 20 de abril de 2000. Este nosso pedido foi objeto de um parecer da Federação dos Bombeiros do Distrito de Braga, que teve um parecer favorável e posteriormente a Liga lhe concedeu o rachador da Liga dos Bombeiros Portugueses, que vai ser imposto. E ele se ajudou. Vice-presidente da Liga, deixa o presidente da Câmara, por favor. Bom dia! Vem! Thank you.